É meus amigos, o que está acontecendo com o Baldur's Gate eu confesso que eu não esperava tanto, né? Hoje nós vamos comentar um pouquinho sobre como o Baldur's Gate está furando a bolha de uma forma muito expressiva e é bacana ver isso, né? Eu tô aí com 140 horas de Baldur's Gate, claro, contando o Early Access, né? Porque o jogo saiu aí há dois dias atrás, não teria como eu estar com esse tempo todo. Mas eu estou muito feliz por que está acontecendo, estou me divertindo muito com o jogo. Inclusive, vai ter review sim aqui, mas eu quero jogar bem mais. Eu vou fazer com bem calma a minha review aí, porque né, não tem por que ter pressa desse joguinho aqui muito pomposo. Vamos falar o que está acontecendo aqui com o Baldur's Gate, tá? E como ele está dando uma paradinha na internet aí. E antes de começar o vídeo, não se esqueça aí de participar aí pra você concorrer ao Play 5, né? O valor dele, acessa aí na descrição, beleza? Deixa seu likezão, se inscreve aí no canal e vamos nessa. Bem, a gente tem duas coisas em relação à vendas de Baldur's Gate e como esse jogo tá quebrando a bolha e já quebrou a bolha, né? E como ele acho que ainda vai crescer mais ainda dentro desse cenário, cara, o que é fenomenal, né? Primeiro, que ontem, tipo, domingo, né? Um dia que a galera consegue ter mais tempo para jogar e tal. O jogo bateu 814 mil pessoas simultâneas jogando na Steam. Cara, quando eu vi isso, falei, maluco, que negócio maravilhoso. Vale lembrar que o jogo tem para GOG também. Então, tipo, ainda tem um resquício de um público lá na GOG. É fenomenal ver isso, cara. Eu tomei um baita de um susto, porque, né? Ele basicamente alcançou o sucesso de Elder Ring na Steam também, cara. Porque o Elder Ring ele bateu 953 mil, ele quase bateu um milhão de jogadores simultâneos. Cyberpunk bateu um milhão. Baldur's Gate bateu 814 mil. Cara, se falassem isso pra mim, assim, algumas semanas atrás, eu não ia achar que é verdade. Porque, assim, eu achava que o Baldur's Gate ia de fato, talvez, quebrar a bolha, ter um certo sucesso ali. Mas eu imaginava, tipo, 200 mil pessoas, 300 mil, cara. Quase Elder Ring, eu juro que eu não achava que o jogo ia conseguir. O jogo também tá com uma nota bem favorável no Metacritic de 95. Entretanto, né? Como o jogo não foi dado antecipado, ele tem apenas 6 reviews ali. O que a gente não sabe se vai aumentar, se vai subir, se vai se manter, né? Então não dá para ter um parâmetro muito grande ainda. Mas esse reflexo aí, né? A nota que não importa, onde tem reflexo já dos próprios jogadores aí falando sobre o game. E isso é resultado de um jogo bem feito, é apenas isso, né? não tem muito mistério. O jogo começou a cair na boca do povo, eu tô vendo muitos, muita gente grande aí na internet jogar ele também. Né? Teve tipo Alan Alanzoca já pegou pra jogar, o... o Yoda jogou também. Então o jogo tá cada vez caindo no mainstream mesmo, e isso daí tá sendo muito benéfico pro Baldur's Gate 3, cara. É bem merecido, né? um jogo feito com muito carinho, um jogo que está muito bom, um jogo com muitos detalhes. Eu gosto disso, eu gosto de ver jogos feitos com carinho, eu gosto de ver jogos sendo recompensados. É, acho que esse... Acho não, eu tenho quase certeza que esse jogo vai ser indicado ao Game of the Year. Eu gostaria muito de ver Baldur's Gate ganhar Game of the Year. E eu acho que ele é um fortíssimo candidato. Tipo, num, num, antes do Baldur's Gate sair, pra mim, tava assim, bem tranquilo. Acho que o Zelda ganharia, tá ligado? E aí teria o Starfield, claro, que iria competir para mim. Mas agora, mano, mesmo o Starfield sendo um jogo muito bom, ainda nada assim... Tipo, não tem nada que tá definido, sabe? É muito difícil é, a gente saber, prever qual que vai ser o, o jogo do ano. E eu acho que o Baldur tem sim, muito para concorrer. E eu acho que sim, ele pode ganhar. E deve ser uma das minhas torcidas aí, né? A gente se vê na live lá no final do ano. Mas enfim... Muito bom ver isso que tá acontecendo com o jogo, né? E como ele tá fazendo muito sucesso, vamos ver se ele vai conseguir subir mais esses números. Mas mesmo se não subir, cara, o sucesso já é garantido desse jogo e é muito bacana ver isso acontecendo. Enfim, né? Vamos falar também das vendas dele no PlayStation. Pois é, nas pré-vendas do PlayStation, ele já entrou em top 2, cara, passando jogos como Mortal Kombat e o Spider-Man 2 nas pré-vendas. Então, Graças ao PC, o sucesso que o jogo tá fazendo no PC, né? E muita gente está comentando sobre o jogo, basicamente. A gente está tendo aí também os jogadores de console, né, do PlayStation se interessando pelo jogo e já comprando o jogo também aí para poder jogar quando ele for sair em setembro. Inclusive, deixa aqui nos comentários se você vai jogar em setembro. Mas é basicamente isso, meus queridos. Baldur's Gate é um hit, furou a bolhazinha aí, está subindo muito e é muito bacana ver isso acontecer, tá? Gostei muito de ver isso o Ring, que é um jogo que eu gostava muito, e o Baldur's Gate era um outro jogo meu, muito favoritinho, assim. Ver isso acontecer com ele. Eu fico feliz de ver isso acontecer com os jogos que eu gosto, tá? E é muito legal. E o Baldur's Gate ainda tem um mérito a mais, eu acho, assim, pelo menos. Porque é um jogo muito mais nichado que o Elder Ring. Os Souls eram um pouco nichado, mas eles já estavam progressivamente quebrando a bolha ali. O. Tipo o Baldur's Gate foi, foi um, um feito um pouco maior no meu ponto de vista. Eu não sei se vocês acham isso, mas por esse de turno, esse é um negócio muito voltado pro RPG de mesa que não é todo mundo que joga. Esse feito para mim é fenomenal, é tipo, muito mais absurdo talvez. Mas, né? Basicamente isso aqui. Eu fico por aqui, um grande beijo, um grande abraço. Hoje foi mais curtinho, né? Um beijo papo até a próxima e tchau.